O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebestes, de graças deveis dar. Não leveis ouro nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o caminho, nem duas túnicas, nem sandálias, nem bastão, porque o operário tem direito ao seu sustento. Em qualquer cidade ou povoado onde entrardes, informai-os para saber quem ali seja digno. Hospedai-vos com ele até a vossa partida. Ao entrardes numa casa, saudai-a. Se a casa for digna, desça sobre ela a vossa paz. Se ela não for digna, volte para vós a vossa paz. Se alguém não vos receber, nem escutar vossa palavra, sai daquela casa ou daquela cidade e sacudi a poeira dos vossos pés. Em verdade vos digo, as cidades de Sodoma e Gomorra serão tratadas com menos dureza do que aquela cidade no dia do juízo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Neste Evangelho, Jesus nos chama insistentemente e nos conclama com uma ordem: em vosso caminho, anunciai, o reino dos céus está próximo. Quando encontramos Jesus, nós nos deparamos com seu reino e notamos nas coisas mais simples a presença de Deus. O dia que nasce todas as manhãs, o sol que nos aquece, a chuva que nos refresca, depois a noite que nos dá o descanso e embala o nosso sono. Descobrimos que o estar com Deus nos faz sentir paz, alegria, amor, que temos proteção, temos saúde, disposição e também esperança. Assim sendo, o reino dos céus se manifesta na nossa vida a cada dia quando percebemos as maravilhas que acontecem em nosso coração, que antes era árido, sem vida, sem esperança e triste. Quando meditamos e refletimos com a palavra de Deus e participamos da Eucaristia, temos o coração pacificado. Contudo, há muitos que não têm nada disso, às vezes possuem até muito dinheiro e bens, mas não sabem apreciar as coisas simples porque ainda não encontraram o reino dos céus, que é completamente diverso do reino da terra. Por isso Jesus nos envia a anunciar o reino a todas as pessoas, as quais encontramos no meio das circunstâncias em que estamos vivendo, no lugar em que estamos, em qualquer situação. Sob qualquer condição, Ele nos manda contagiar o mundo com seu poder e a sua glória, aqui mesmo na terra dos viventes. Por isso, não podemos perder tempo. O reino de Deus está dentro de nós e, consequentemente, temos em nós o poder e autoridade de Jesus para, em seu nome, curar doentes e ressuscitar mortos, purificar leprosos e expulsar os demônios. Como nos fala o Evangelho, todas as vezes em que nos aproximamos de alguém em nome de Jesus ou ajudamos a sair do pecado, estamos o levando para um novo caminho e assim cumprindo o Evangelho. A nossa recompensa será a paz de Jesus, que é o sinal de que o reino de Deus acontece também dentro de nós. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.